pessoal, Front News, o canal Seu Tempo, Alexandre Lima, trazendo informações preciosas para vocês. Nessa semana que passou, nessa última sexta-feira, aconteceu um acidente grave, com o prefeito Rogério, lá de Osasco, São Paulo. No momento que ele chegou a uma festa junina, foi oferecido um bastão, uma tocha, para que ele acendesse a fogueira, a principal fogueira da festa, junto com a primeira-dama, sua esposa. Então, no momento que ele acende a fogueira, há uma grande explosão. E nessa explosão, além de queimaduras graves que teve o prefeito e sua esposa, ainda atingiu 3 pessoas que já foram medicadas e já foram liberadas do hospital. Mas o prefeito e a primeira-dama tiveram queimaduras gravíssimas de 1º e 2º grau em 14% do seu rosto. E como vocês podem ver nas fotos aí, ele gravou um vídeo, mandou algumas fotos agradecendo a população, o atendimento rápido. E ele falou que na hora da explosão ele não se lembra de nada, ele só se lembra que ele acordou, só se lembra que ele estava dentro da ambulância com sua esposa. Poderia ser fatal, disse o prefeito. Além disso, ele ainda se lembrou que os filhos pediram para acender junto, e graças a Deus que isso não aconteceu, graças a Deus. Porque as crianças não iam ter o mesmo milagre que tiveram seus pais. Bom, a primeira-dama está internada junto com ele, em quartos separados. O médico pediu para que não tivesse muitas visitas, para que o quadro de inflamações, de infecções não se agravasse. E o médico ainda relatou que foi um milagre, porque cegos, a explosão, e além disso, inalar o fogo nas vias orais, tanto pelo nariz, boca, queimaria toda a parte da garganta e dos pulmões. Então fica um aviso aí, pessoal, esse acidente grave mostra que para a população que temos que ter muito cuidado. Vamos fazer uma festa junina? Vamos fazer a agostina, seja que festa for, mas com cautela, com cuidado, ainda mais quando temos crianças, idosos. Não vamos soltar balão é proibido pela lei. Então, por favor, vamos organizar com segurança, com tudo que podemos fazer para que a festa flua tranquilamente. Nesse episódio do prefeito de Osasco, a polícia está investigando, a Polícia Civil está investigando o que realmente aconteceu, o porquê dessa explosão. Que não seria o caso acender uma fogueira e normalmente o fogo ia, mas não explodir. E além disso, há um comunicado que o Corpo de Bombeiros não autorizou essa festa, não fez vistoria nesse lugar. Nesse local, no caso. Então vamos aguardar as próximas notícias. Eu vou transmitir aqui para vocês, canal Front News. Dê um like, dê um ok, ajuda a gente aí. Alexandre Lima, trazendo informações preciosas a todo tempo, a todo instante. Denúncias, parte de turismo, fatos que estão acontecendo, tanto na vida cotidiana quanto na vida política. Então estamos aí, canal Front News, o canal ao seu tempo, trazendo informações preciosas para você. Obrigado, fica com Deus, Deus abençoe vocês.